O Ego está com um especial aqui no Spotify para contar um pouco sobre a trajetória dos BLs. Serão 3 capítulos e no capítulo 1 de hoje você vai ver a trajetória dos BLs nos anos 50 e 60. A história dos BLs é de certa forma confusa, porque acabou se tornando um gênero para diversos meios, como séries, livros, mangás, webcomics, animes, jogos e também de filmes. Porém, de certa forma, eles acabaram contribuindo para a evolução do BL que vemos hoje. Além disso, ele acaba se misturando com produções que possuem um relacionamento entre pessoas do mesmo sexo. Porém, não é necessariamente um BL. Alguns classificam as produções em que homens fazem par romântico da seguinte forma. Produções que apresentam a realidade dos LGBTQIA+, com seus preconceitos, sexualidade e medos. Já os BLs, eles apresentam uma realidade mais inventada, onde os preconceitos são quase imperceptíveis e os personagens possuem comportamentos distintos da realidade. Porém, como eu falei anteriormente, tudo isso acabou contribuindo com a força do gênero hoje em dia. A questão do LGBTQIA+, em algumas partes da Ásia, em períodos mais antigos, era de certa forma comum. E havia alguns ilustradores e escritores que contavam a história sobre relacionamentos de pessoas do mesmo sexo. No entanto, com a ocidentalização da região, diversos países começaram a ter práticas discriminatórias e muitos artistas começaram a não assinar mais as suas obras. O gênero Gekiga surgiu em 1957 e, através dos quadrinhos, procurava trazer histórias dramáticas para adultos e mostrava sempre a realidade. Em alguns casos, contavam histórias entre pessoas do mesmo sexo. Porém, esse gênero não focava 100% no relacionamento entre pessoas do mesmo sexo. O grande responsável por criar a base do BL que vemos hoje é o japonês Kansho Takabetake, que criou a estética Bishonen, que eram histórias de jovens frágeis, bonitos, inocentes e com uma beleza andrógina, e poderia conter muito bromance. Digamos que a primeira escritora e fujoshi da história foi Mari Mori, que foi bastante influenciada pela cultura europeia. Ela escreveu em 1961 o romance Floresta dos Amantes, que contava a história de Guido, um homem de 38 anos, rico, poderoso e sábio, que acaba tendo um romance com o jovem Paulo, ou Paolo em algumas traduções, e que ele tinha aproximadamente 17 ou 18 anos. Esse jovem era inocente e frágil, e Guido, ele acabou morrendo quando Paulo chegou aos seus 19 anos. Mais tarde, ele acaba se apaixonando por outro homem que era bastante parecido com Guido. A sua influência acabou contribuindo para a base do yaoi, com seu exotismo ocidental, personagens educados e ricos, diferenças significativas de idade entre os casais, cenários fantasiosos e até mesmo surreais. Em 1969, era lançado o filme Funeral das Rosas, que apresentava os dilemas de Ed e também de outras drag queens e gays de Tóquio. No mesmo ano foi lançado nas Filipinas o Pacifica Falanfai, que não possuía uma temática gay, mas mostrava a história de um jovem que era criado como uma garota. Não perca o nosso próximo episódio. Você vai conferir a evolução do gênero yaoi nos anos 70 e 80. Te espero no próximo episódio.